Chegou a hora de entrar em campo. A partir de agora, Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da BocNews TV. Meus amigos do BocNews, um grande abraço de volta para mais uma edição do Esporte em Destaque. Estamos aqui tentando manter você bem informado, especialmente com reflexão a respeito dos temas importantes do esporte, né? Da Fórmula 1, do tênis, do vôlei, do basquete, do futebol. Enfim, estamos aqui fazendo o nosso trabalho na medida do possível, aguardando que a situação melhore para que a gente possa voltar ao estúdio digital, aliás, o estúdio digital da BocNews TV, que foi construído com todo esmero, né? Estúdio maravilhoso, a gente estava super feliz de estar lá toda segunda, quarta e sexta, até que chegou o coronavírus e a gente teve que interromper esse trabalho in loco por hora, né? Estamos aqui nesta versão editada pelo grande Felipe Rey, que é o nosso produtor e editor deste programa. Logo a gente volta ao nosso cenário, ao nosso estúdio, e com a nossa programação normal, assim esperamos, sempre botando muita fé, acreditando na ciência, nos médicos, com Deus os abençoando neste momento para que eles possam buscar tratamentos e medicamentos eficazes aí nesta pandemia. E nesse meio tempo todo aí, nessa condição toda, está o esporte, né? Está o futebol principalmente, que é o nosso carro-chefe por aqui. Além, obviamente, do automobilismo, porque vamos ter o comentário daqui a pouco do Tony Vasconcelos. E eu acho muito engraçado, né, neste momento, que algumas pessoas continuem vivendo um processo de negacionismo à realidade, apesar de tudo que já foi explicado, tudo que foi dito a respeito da importância do isolamento social, que é para você não ter um monte de casos ao mesmo tempo. 70% dos brasileiros vão ter contato com o vírus? É muito provável que sim. Só que você não pode ter 70% ao mesmo tempo, né, com as pessoas ficando doentes e o sistema público de saúde entrando em colapso, como aliás já está acontecendo em vários lugares. É por isso que você tem que manter as pessoas em casa, para que a gente possa tratar mais gente rapidamente, que essas pessoas criem anticorpos, voltem à sociedade, aos pouquinhos a gente vai tratando de todo mundo. Se for todo mundo ao mesmo tempo, né, se todo mundo ficar doente ao mesmo tempo, as portas dos hospitais vão se fechar e muitos irão morrer. Então quem fala contra o isolamento social parece que ainda não entendeu esta lógica. Enfim, o que há de se fazer? E eu lamento profundamente, aliás, eu lamento, mas não acho estranho a postura do Felipe Melo, jogador do Palmeiras, que disse que tinha que voltar mesmo ao futebol, tomar cuidado com algumas medidas de segurança, enfim, de preservar a vida dos atletas. Outros atletas não pensam desta forma, mas tinha que ser o Felipe Melo, né? Por que será? Para falar alguma coisa do gênero, né? De voltar logo o futebol. Aqui no estado de São Paulo e no Brasil, futebol só pode voltar quando houver uma situação decrescente da curva. Enquanto nós tivermos a curva sem estar achatada da forma como ela deveria, nós estamos tendo aí casos em sequência. Nos últimos 4 dias, nós tivemos 3 dias com mais de 700 casos. Só na noite de domingo é que a gente caiu para a faixa de 400 e poucos casos. Mesmo assim, é muita coisa. Então é uma irresponsabilidade falar em volta do futebol neste momento aqui no Brasil. Vai voltar na Alemanha? Legal. Final de semana a gente vai assistir Paderborn e Hoffenheim. O que tiver passando a gente vai ver, porque a gente está com saudade do futebol. Mas não dá para imaginar por aqui, do jeito que a coisa é, a gente já tem tanto problema, né? Alguém vai escapar nessa história e vai ter problema. Alguém vai ficar doente, alguém pode morrer. E aí eu quero ver a responsabilidade de quem mandou os caras correrem atrás da bola. Enfim, vamos aguardar. Por isso eu vou começar o programa de hoje chamando aqui a opinião do meu amigo Anderson Firmino, que traz as suas informações nesta segunda-feira. São tantas e tantas informações de bastidores que surgem neste momento. E eu quero ouvir, portanto, o Anderson Firmino. Tudo bem, Anderson? Grande abraço. Bom dia, Alex. Bom dia a todos que acompanham mais o Esporte Destaque. Prazer em conversar com vocês mais uma vez nessa segunda-feira. Início de semana, mais uma semana ainda de quarentena, mas vamos lá. Vamos continuar em casa, continuar nos cuidando, para que logo essa pandemia passe e a gente volte à nossa vida normal. Vida normal que ainda não voltou ao futebol, né? O futebol continua uma questão ainda em aberto, o futebol brasileiro. Tem muita coisa para resolver ainda, o país ainda atingindo fortes índices de,
de contaminação do coronavírus, um número de mortes muito grande. Diante dessa realidade, o futebol ainda não consegue pensar de forma prática, de forma efetiva, um retorno às atividades. Tanto que o Santos, que tem função da ampliação da quarentena no estado de São Paulo, decretada na última sexta-feira pelo governador João Dória, o Santos faria os testes de coronavírus. Agora em maio não vai fazê-lo, porque não há perspectiva tão iminente de volta ao futebol, de volta dos jogos, então o Santos vai adiar esse retorno, esses exames para a detecção da Covid-19. Pra você ter uma ideia, no Sul, né, no Rio Grande do Sul, que era o estado que aparentemente tinha mais possibilidade de um retorno do futebol mais imediato, um decreto do governador do Rio Grande do Sul no último sábado impediu atividades esportivas em Porto Alegre, na região de Porto Alegre, que ainda está bastante, tem um índice razoável de contaminados. Então, Grêmio e Inter, que haviam começado os treinos físicos, né, um trabalho leve, com bola, uma coisa bem toda cercada de protocolos, cercada de cuidados, teve que suspender esse tipo de atividade. Agora vão refazer o planejamento. Quer dizer, futebol no Brasil ainda bem distante de uma definição concreta quanto ao seu retorno. Enquanto isso, na Espanha, a La Liga, né, a liga que cuida do campeonato espanhol, já prevê um retorno para o dia 12 de junho. Eles trabalham com a data de 12 de junho. Os casos na Espanha estão em queda, felizmente, né? A Espanha, que teve um grande problema aí com o coronavírus, os casos estão em queda. Então, eles trabalham com o dia 12 de junho como a data para o retorno do campeonato espanhol. E para esse retorno, para dar conta das rodadas que faltam, se não me engano, são 11 rodadas que faltam. Existe o planejamento de fazer 35 dias seguidos de futebol. Então, o time jogando dia sim, dia não, praticamente, para poder dar conta de todas as rodadas que faltam, encerrar o campeonato em meados de julho, né? Mês de julho adentro. Porque a ideia da UEFA, que até celebra a volta, tanto da Bundesliga como esse anúncio da volta, da possível volta do campeonato espanhol, a UEFA veio com os olhos, porque ela, a UEFA, pretende fazer o mês de agosto as finais da Champions League e da Europa League. Então, quanto antes que os locais se resolverem, coisa que na Premier League ainda está longe de acontecer, existe uma polêmica aí, muito se fala que a decisão é a partir dos jogadores, que é responsabilizados por algo que não, muito difícil, algo muito complicado. Mas o campeonato espanhol está aí na iminência de voltar. Vários clubes fizeram testes, né, da Covid, foram detectados 5 casos de Covid, um deles do brasileiro Renan Lodi, lateral do Atlético de Madrid. E Alex, o futebol, como não poderia deixar de ser, essa paralisação do futebol tem reflexos econômicos, né? Tanto que, segundo uma reportagem do blog do PVC, Globoesporte.com, a queda no número de sócios torcedores já é bem acentuada nos clubes brasileiros e é uma fonte importante de renda, uma fonte importante de dinheiro para os clubes, né? Na casa dos 30%, a estimativa de que já seja essa redução. Clubes como o Flamengo, por exemplo, perderam 28% e o Corinthians 27%, que são dois clubes de grande torcida, né? Então, quando você não tem essa perspectiva de jogos importantes, população sem dinheiro, né, em função da crise, então o número de sócios torcedores cai consideravelmente, isso também afeta a finança dos clubes, né? E para fechar, Alex, uma notícia de outros esportes, né? Aconteceu no tênis, Roland Garros, seria agora em maio, né? Tradicionalmente acontece em maio, o torneio em Paris, o Grand Slam, vai ficar para setembro, né? Já tinha sido anunciado que ficaria para setembro, só que a ideia, pelo jeito, é que seja sem torcida, sem público, né? O que é uma tendência do esporte nos próximos meses aí, são competições sem a presença de público. Já aconteceu isso no UFC no último final de semana, né? O campeonato coreano, sul-coreano de futebol, voltou sem torcida também. A Bundesliga, que volta essa semana, até a gente vai ficar
atento aos protocolos, a como que a Alemanha vai desenvolver, porque deve nortear também muitas outras federações pelo mundo, a forma como os alemães vão tratar essa volta às atividades. Então, essa é a expectativa. O torneio tradicional, o torneio de Roland Garros, né, o Grand Slam francês do tênis, provavelmente em setembro, mas sem presença de público. É isso, Alex. Um abraço a você, um abraço a todos, uma boa semana e até a próxima. Tchau, tchau. Muito bem, aí portanto a opinião e as informações do jornalista Anderson Firmino, sempre conosco aqui no Esporte em Destaque. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouco tem o Tony Vasconcelos com a velocidade, o Vitor de Andrade, o curioso do futebol, e no nosso encerramento teremos um clipe especial, né, produzido aí pelo pessoal das categorias de base do São Vicente Atlético Clube. Voltamos em um minuto, até já. A Endocentro Santos está há mais de duas décadas cuidando da saúde da população da Baixada Santista, com diagnósticos precisos, equipamentos modernos e atendimento humanizado. A clínica oferece serviços de endoscopia, colonoscopia, laringoscopia, balão gástrico, medicina preventiva, consultas psicológicas, pré-anestésicas e muito mais. Oferecemos também um exclusivo Day Clinic durante o preparo de seu exame, com cardápio e cuidados especiais. Agende já seu exame ou consulta pelos telefones 13-3235-1819, 3235-1796 ou pelo WhatsApp 13-99744-1819. Endocentro Santos, inovando sempre no cuidado com a sua saúde. Responsável técnico, Dr. Nelson Marfil. Muito bem, de volta com o Esporte em Destaque desta segunda-feira. Vamos agora com o Vitor de Andrade, o curioso do futebol, dando sequência aos nossos comentários, opiniões aí, bastidores, clubes que estão com dificuldades, que não sabem se param, se voltam, enfim. O Vitor tem muitas informações para a gente no dia de hoje. Tudo bem, Vitor? Grande abraço. Bom dia, Alex. Bom dia a todos que estão nos acompanhando aqui no Esporte Destaque dessa segunda-feira, dia 11 de maio. E eu venho com umas novidades e também alguma coisa histórica, né, do mundo do futebol. Bom, como eu venho fazendo nos outros programas, né, assim que tem novidades de alguma federação estadual, eu passo e comento, né, as situações por conta dessa pandemia de coronavírus, né? E a novidade que eu tenho é sobre a Federação do Rio de Janeiro, que divulgou uma carta no final da semana passada, mais precisamente no dia 7 de maio, né, falando da volta, não imediata, mas quase que imediata do campeonato do campeonato carioca, né? Eu acho essa carta muito irresponsável, porque você não tem segurança ainda de retorno. As tentativas de retorno, a maioria da vida normal ao redor do mundo, estão voltando atrás, porque estão aumentando os casos. E aí eu vou falar um detalhe. E o Brasil, né, está vivendo o seu pico. Tudo bem que nesse domingo teve um número de mortes diário menor do que as 24 horas anteriores, né? Foram menos de 500 mortos contra números que passavam de 700 nos dias anteriores, e esse domingo teve um número menor. Tomara que continue caindo, né? Tomara que seja essa tendência e assim a doença comece a ser controlada. Mas, por enquanto, não tem como se dar certeza nisso. E essa carta, como volto a falar, né, no dia 7 foi ainda nos dias que estavam crescendo assustadoramente. E aí vem o detalhe. Primeira polêmica: o Flamengo assinou a carta, e o Flamengo vem de um falecimento por Covid-19 de um dos roupeiros do clube, né? Inclusive o roupeiro do futebol profissional, inclusive tem fotos dele lá na final da Libertadores com a tão sonhada taça na mão, e três jogadores que o Flamengo não anunciou quem são também foram detectados com o Covid-19. Tá? A outra questão é que teve dois clubes do Campeonato Carioca que não assinaram essa carta, né? Fluminense e Botafogo. Né? O Fluminense e o Botafogo tiveram os seus motivos. O Botafogo já tinha afirmado os seus diretores em entrevistas anteriores que não voltariam, né, enquanto não tivesse 100% seguro. E o Fluminense também seguiu essa atitude e não assinou a carta. Então, dos grandes do Rio, Vasco e Flamengo assinaram, Fluminense e Botafogo não, todos os pequenos assinaram, mas aí vem aquela toda questão
de que os clubes pequenos talvez não tenham uma força para poder bater de frente com essa decisão, né? E outra também, tão precisa do dinheiro, né, das cotas, talvez até mais que os times grandes, as cotas de TV. E, como já se sabe, né, a televisão que tem os direitos da grande maioria dos estaduais já falou que, enquanto não tiver jogo, não paga pelos direitos de transmissão. Então fica toda nessa questão, mas a carta foi muito criticada, até porque até o caso do Flamengo, né, volto a repetir, que teve casos dentro do clube, então, não dentro do clube, mas de gente que trabalha com o clube, e aí veio a crítica, porque é muito precipitada essa volta, tá certo? Bom, o segundo tema que eu vou abordar é histórico, e trato do treinador Vanderlei Luxemburgo. Luxemburgo ontem fez mais um aniversário, né? Ele que foi, hoje nem tanto, né? Mas ele com certeza foi o grande treinador aí dos anos 90 e pelo menos a primeira metade da década de 2000. Ele que completou ontem 68 anos. E eu vou falar da... Ó, eu não tô com a camisa do Palmeiras, é a camisa do Real Betis, tá, gente? Só para mostrar aqui, porque vai ter gente... Ah, tá de verde e branco, é Palmeiras. Não, é do Real Betis, mas o Luxemburgo que hoje é o atual treinador do Palmeiras, mas ele tem uma história com o Santos Futebol Clube, né? A gente começa com a relação dele com o Santos em 1997. Luxemburgo, para quem não sabe, em 96 teve um primeiro semestre espetacular com o Palmeiras. O Palmeiras que atropelou todo mundo no Campeonato Paulista, fez vários gols e ganhou o Campeonato Paulista, ganhou dos dois turnos, tanto que não teve a final. Para quem tem gente que fala que aquele Campeonato Paulista foi de pontos corridos, não foi, mas o regulamento falava que quem ganhasse, se tivesse um time que ganhasse os dois turnos, seria campeão direto, e foi o que aconteceu. O Palmeiras só teve uma derrota na competição inteira, fez mais de 100 gols. Foi um time que abrilhantou o futebol brasileiro. No segundo semestre, esse time até chegou nas finais do Campeonato Brasileiro, mas caiu um pouquinho. Acabava o vínculo do Luxemburgo com o Palmeiras ali. E o Santos, que estava reformulando seu elenco depois de um segundo semestre de 96 bem fraco, resolveu contratar o treinador. Ele chega na Vila Belmiro, faz alguns pedidos de contratações, alguns já começam a chegar, logo de cara o Zete, que havia saído de São Paulo, chega no Santos, e o Santos conquista o Rio-São Paulo em cima do Flamengo, né? Ele ganha no Morumbi por 2-1, empata no Maracanã 2-2, o gol de empate no final da partida do Juari, o único gol, se eu não me engano, o único gol dele com a camisa do Santos, e o Santos conquista o título do Rio-São Paulo. No Paulista, o Santos chega lá no quadrangular final, né, junto com Corinthians, São Paulo e Palmeiras. O Santos perde no Corinthians na estreia, depois perde para o São Paulo num jogo até meio polêmico, com erros de arbitragem. E aí, sem chances de conquistar o título, ganha do Palmeiras na última rodada e fica com o terceiro lugar. Campeonato este que foi conquistado pelo Corinthians, que na última rodada empatou com São Paulo. Na Copa do Brasil, cai para o Internacional. Aliás, um detalhe, né? O primeiro jogo contra o Inter na Vila Belmiro é uma volta da Vila Belmiro, porque foi quando trocou-se o gramado da Vila. Ainda estava tendo um aumento das arquibancadas, mas esse jogo ainda a arquibancada não estava pronta, né? Teve uma reforma da Vila Belmiro, gramado e arquibancada. Tanto que no Brasileiro de 96, o Santos não joga na Vila Belmiro, ele joga no Ibirapuera, depois vai para o ABC, depois vai para o interior. E é um campeonato que o Santos não vai bem. E os jogos no Ibirapuera, que é um estádio até que bem localizado, né, ali na perto da Avenida 23 de Maio, também não tem bons públicos. Também que o time do Santos naquela época não estava bem, o Giovani havia acabado de sair, o Santos vinha numa reformulação. Bom, aí voltamos para o Luxemburgo sai, né, no fim de 97, vai para o Corinthians, até tem uma polêmica também, porque o Luxemburgo teria um contrato de mais um ano, mas não assinou o contrato, estava palavrado de boca, e aí dá uma confusão. O Luxemburgo voltaria ao Santos em 2004, quando a relação do Leão com o elenco do Santos já estava um pouco desgastada, né? O Santos vinha de um título brasileiro 2002, vice 2003, o Luxemburgo assume, depois do Campeonato Paulista, onde o Santos toma um vareio de bola no São Caetano na semifinal,
e vinha com o risco de ser eliminado na Libertadores, né? O Santos tinha perdido para a LDU lá em Quito, e aí o Leão cai depois desse jogo. O Luxemburgo vem, acerta o time, consegue passar pela LDU, mas depois acaba caindo para o Once Caldas na Libertadores. Além disso, o Santos perde vários jogadores, boa parte daqueles jogadores campeões em 2002, Diego, Alex, Elano ficou, mas Renato, Paulo Almeida, eles saem do Santos. O Luxemburgo reformula a equipe, nessa vem jogadores importantes, que é o David e o Ricardinho. Alguns até já estavam negociando antes da vinda do Luxemburgo. O Santos se recupera, faz uma arrancada final espetacular. Tem ainda a questão do sequestro da mãe do Robinho, mas mesmo assim o Santos conquista o título, né, do Campeonato Brasileiro de 2004. No fim de 2004, o Luxemburgo sai do Santos porque ele recebe uma proposta do Real Madrid. O Santos tem um 2005 de altos e baixos, não consegue títulos. O Luxemburgo também começa até bem no Real Madrid, depois acaba perdendo espaço, volta para o Brasil, e ele, em 2006 ele assume o Santos de novo. E este é o período onde ele fica mais tempo no Santos. Ele fica duas temporadas inteiras no Santos. Em 2006 ele ganha o Campeonato Paulista, né, que foi um campeonato de pontos corridos em turno único. Ele é campeão. Depois, no segundo semestre, ele recebe um baita do reforço, que é o Zé Roberto. Esse time é quarto colocado no Brasileiro, mas é esse time que ele monta a base para 2007. E o primeiro semestre de 2007 do Santos é muito bom. Ganha o Paulista de novo, só com duas derrotas, uma para o São Bento na Vila e outro primeiro jogo da final com o São Caetano, né, um 2-0 no Morumbi, mas o Santos reverte o resultado no segundo jogo. Na Libertadores, faz uma primeira fase espetacular, 100% de aproveitamento, aliás, já vinha de duas vitórias da pré-Libertadores, né? O Santos faz uma primeira fase espetacular, só que na semifinal, o primeiro jogo faz um jogo ruim com o Grêmio lá no Olímpico, e isso acaba pesando na eliminação do Santos, mesmo na Vila Belmiro fazendo um grande jogo, mas o resultado acaba não sendo suficiente para o Santos passar para a final, e o Grêmio depois perdeu para o Boca a decisão. No Brasileiro, já sem o Zé Roberto, mas com o Kleber Pereira, né, que era uma falha do time do Santos no início de 2007, que não tinha centroavante, o Santos é vice-campeão, mas não dá para dizer que disputou o título com o São Paulo, porque o São Paulo ganhou com uma boa margem de diferença. Né? Aí o Luxemburgo sai, o Santos passa momentos ruins em 2008 e 2009, só que no final de 2009, numa das várias trocas de treinador, o Luxemburgo assume, já na reta final do Brasileirão. O Santos não corre risco de rebaixamento, mas essa última passagem do Santos pela Vila Belmiro, do Luxemburgo pela Vila Belmiro, é marcada por barrar o Neymar. O Neymar que ganhou a posição no Paulista, né? O Santos foi vice-campeão paulista, depois caindo um pouco no Brasileiro, o Neymar vai para o banco, o Neymar vai para o Mundial Sub-17 quando volta o Luxemburgo barra. E aí tem a famosa frase que chama que o Neymar é um filé de borboleta e por isso que ele não colocava como titular. E aí, no final da temporada, teve a eleição no Santos. Marcelo Teixeira perde a eleição para o Laor, né, o Luiz Álvaro. E o Luiz Álvaro não renova com o Luxemburgo e reformula a equipe. E essa é a última história do Luxemburgo na Vila Belmiro. Bom, o vídeo foi um pouco longo, a minha participação foi um pouco longa, mas eu acho que pude explanar bem a passagem do Luxemburgo da Vila Belmiro. Tá certo, gente? Um grande abraço a todos e até quarta-feira, se Deus quiser. Valeu, Vitor. Agradeço a tua participação mais uma vez aqui no Esporte em Destaque. Aliás, foi o Vitor que me passou aí este vídeo que vocês vão ver no final do programa com o pessoal do São Vicente Atlético Clube, com o pessoal da base dando um importante recado a todos. Mas antes tem o Tony Vasconcelos, que vai chegar com os temas da velocidade, né? A Fórmula 1 que deve voltar logo também, mas com uma série de mudanças, uma série de restrições, enfim, os esportes, digamos assim, individuais, né, em que o cara corre sozinho, não tem que interagir, como o tênis, por exemplo, talvez sejam menos complexos, né, na questão da saúde, mas tem, claro, as equipes, tem os mecânicos, um box de uma equipe fica forrado de gente, né, tem que ver tudo isso, de que forma, eles já têm uma segurança toda especial em relação aos acidentes que normalmente acontecem por conta do perigo que é o automobilismo, né, na sua essência. Mas, desta vez, além disso, terão que ter uma atenção especial com a saúde de todos. Mas, melhor do que eu ficar falando sobre isso, é o Tony trazer os seus destaques. Tudo bem, Tony? Um abraço. Olá, meus amigos desse Esporte em Destaque. Um abraço a todos, um abraço, Alex. Vamos falar da Fórmula 1, que teve o grande prêmio virtual
vocês estão acompanhando aí ao fundo, que é a corrida da Espanha, uma corrida realizada nesse domingo com os pilotos todos em suas casas com seus simuladores de última geração. E tivemos a vitória do George Russell. O George Russell, piloto da Williams, teve uma temporada tão ruim a Williams ano passado e esse ano não prometia grande coisa pelos treinos. E, no entanto, o Russell venceu a prova, o que deixou os patrocinadores da Williams muito felizes, porque a exposição da marca foi maior do que em qualquer corrida real de Fórmula 1. O Russell é um piloto talentosíssimo. É claro que o videogame, mesmo de última geração, ele traz uma outra configuração, os pilotos conseguem se aproximar muito mais. Ele brigou com o Charles Leclerc da Ferrari durante toda a corrida. O Leclerc teve uma saída de pista, foi penalizado, e o Russell já liderava e venceu a prova. O inglês Russell, que é um excepcional piloto. Detalhe é que essas corridas de virtuais têm feito muito sucesso aí no YouTube, no site da Fórmula 1, enfim, porque muitas vezes até mostram os pilotos em suas casas com os simuladores, com as câmeras então online, também mostrando o trabalho dos pilotos. E uma outra coisa é que os pilotos profissionais, e principalmente os de Fórmula 1, têm nadado de braçada aí, né? Porque os outros pilotos com menos experiência em Fórmula 1 e também os convidados têm sofrido, mostrando a dificuldade da categoria e como que o simulador é muito interessante mesmo. Vejam que nessa prova da Espanha, vencida pelo George Russell, nós tivemos a participação do Sérgio Agüero. O jogador do Manchester City correu com a Red Bull. Sofreu muito. O Agüero achou que aquilo foi um esforço muito grande. Disse depois, tem até os vídeos do Agüero aí, quem quiser procurar, correndo com um simulador muito bom, dando conta de que ele achou que era muito difícil e também muito, o esforço físico no simulador era muito grande. Também, entre outros, correram o golfista, o Ian Poulter, que é um dos grandes golfistas do mundo, o Courtois, jogador Courtois, também correu com uma Alfa Romeo, e o Arthur Melo, o brasileiro do Barcelona, correu com a Haas. Todos eles sofreram muito, né? Andaram lá na frente, foi o Russell que ganhou, o Leclerc em segundo, o Gutierrez, mexicano, que já foi piloto oficial Fórmula 1 da Haas, etc., chegou em terceiro, o Antonio Fuoco, que é o piloto jovem italiano, o Alexander Albon, que andou muito bem. Então, foi uma prova muito legal para quem quiser acompanhar aí a corrida da Fórmula 1 virtual no Grande Prêmio da Espanha. Basta acessar o YouTube da Fórmula 1. Entra no YouTube e coloca Fórmula 1. Entra lá no site oficial que está a corrida toda e as outras corridas anteriores também. Agora, com relação à Fórmula 1, o presidente Chase Carey, da Liberty Media, né, deu conta aí do Grande Prêmio da Áustria, dia 5 de julho, etc., rodada dupla, outra corrida no dia 7 também, e teremos muita, muita coisa acontecendo a partir de julho. Será? Esse é o detalhe. Muitos já estão dizendo das dificuldades que, mesmo a Áustria tendo uma recuperação muito grande na curva de contágio da pandemia do novo coronavírus, muito difícil o trabalho que será realizado para testagem, etc., no Grande Prêmio da Áustria. E depois teremos Inglaterra, etc. E o Chase Carey, o CEO da Liberty Media, disse que espera de 15 a 18 corridas e que a Fórmula 1 pode entrar por dezembro, exceção feita aos feriados, né, ao Natal, Ano Novo, e até janeiro. Só que só pode ser em países onde isso seja possível. Na Europa, esquece. Como eu venho dizendo aqui, a partir do final de outubro, na Europa já não dá mais. Novembro há uma pequena chance, né, em termos de frio, inverno. Agora, com relação a dezembro, sem chance. A gente está esperando realmente que essa corrida aconteça. Todos os fãs, todo mundo espera que a corrida aconteça na Áustria. Não há desenvolvimento nenhum dos carros do que foi visto em janeiro nos testes em Barcelona. O Christian Horner, da Red Bull, declarou essa semana que realmente está preocupado até que os pilotos estejam enferrujados, foi a palavra que ele usou,
e que possam ter mais acidentes, mais dificuldade. Eu não acredito que isso aconteça, porque durante a prova os pilotos sabem o ritmo e o que podem fazer, e também quando eles voltam para os treinos com carros inclusive novos, de uma temporada para outra, eles conseguem desempenhar rapidamente. Não vejo nenhum problema nesse sentido. Acho que é uma preocupação mais do caso do piloto ter uma condição física, talvez. Fisicamente, mesmo se preparando em casa, pegar no carro ali na hora do vamos ver, cansa muito. Que o digo, o Sérgio Agüero, aí o jogador que correu no virtual e sentiu muito as dificuldades, e sem peso, hein? Se ele corresse com o peso, como os pilotos treinam muitas vezes, com peso no pescoço, peso no braço, aí eu queria ver. De qualquer maneira, essas são as informações da velocidade. Vamos aguardar mais colocações durante a semana. A semana começa e a gente vai ter muitas reuniões virtuais da Fórmula 1. São muito constantes essas reuniões, e também todo o trabalho relativo a esse acerto do calendário para 2020. E nós esperamos em breve que essa pandemia seja controlada, termine, seria bom demais, mas que seja controlada, inclusive no nosso querido Brasil, que sofre muito com essa questão da pandemia do novo coronavírus, tá certo? Um abraço a todos e até mais. Tchau. Valeu, Tony, muito obrigado pelas suas informações. E assim a gente vai fechando esta edição do Esporte em Destaque, com os trabalhos técnicos do Felipe Rey, agradecendo ao Alberto Chalub e ao Fernando de Maria, neste espaço aqui aberto para o Esporte em Destaque. Logo, logo, como eu disse no começo do programa, a gente espera estar de volta no estúdio digital da BocNews TV. Aliás, um grande abraço e parabéns a todos os profissionais do BocNews que têm feito um trabalho de fôlego neste período da pandemia para bem informar a toda a população da Baixada Santista, muitas vezes com um olhar diferente, né? Com um olhar que alguns outros órgãos de imprensa não buscam, né? E o BocNews vai sempre em busca destas informações para abastecer a população de informação de qualidade, boa informação. Em tempos de fake news é importante também a credibilidade de uma empresa como a Enfoque, de um jornal como BocNews, a BocNews TV também. Tá certo, meus caros? Eu vou encerrando por aqui, pedindo para você se inscrever no canal da BocNews TV, no canal do BocNews no YouTube, ativar o sininho para receber as notificações, curta este nosso vídeo, aliás, curta todos os vídeos que a gente produz aqui na BocNews TV. O momento pede até a ajuda e a colaboração de todos. Quem puder, só dar uma curtidinha na página, já vai ajudar o canal, né? Assistir os vídeos, né? Compartilhar nas redes sociais, no grupo de WhatsApp, também ajuda bastante aqui ao nosso trabalho na BocNews TV. E para fechar, deixo com os senhores o vídeo mostrando a importância de você se cuidar. Produção das categorias de base do São Vicente Atlético Clube e uma mensagem dos seus jovens jogadores. Tá certo, meus caros? Muito obrigado a todos pela audiência, um grande abraço, até a próxima, fiquem com o vídeo. Tchau, pessoal. Olá, pessoal, aqui é o professor Maicon Santos, representando toda a comissão do São Vicente. Quem puder, fique em casa. E aqui é o professor Nélio Fontes. Quem não puder, se proteja.
Você acabou de ouvir Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da BocNews TV.